Oi, gente! Tudo bem com vocês? Quanto tempo! Oi, João! Oi? O que mais que eu falo? Só isso! Tudo bem com vocês, gente? Tem gente passando e olhando pra mim gravando. Tô me sentindo assim, sei lá, né? Estamos indo no mercado agora. Comprar umas coisinhas que faltam em casa, né? E domingo já é coelhinho, né, gente? Domingo já é Páscoa. Meu Deus do céu, estamos em abril já. Maio, junho, julho. Ainda bem que já chegou o outono. Ainda tem um solzinho, mas tá um solzinho agradável, não tá pegando fogo. E quando eu chegar em casa direitinho, quero contar para vocês tudo que eu tô fazendo, tudo que aconteceu. Ah, meu trabalho no marketing digital. E tá muito barulho aqui na rua, tá, gente? Aí eu vou contar tudo pra vocês quando eu chegar em casa, tá? Sobre a minha loja. Tem uma loja, gente. Que chique. Atravessar aqui, dá mão pra mãe. Olha pra um lado, olha pro outro. E assim o tio parou, obrigado. E tem uma loja, gente. É a loja em parceria com a Magalu. Mas é a minha própria loja, como eles falam na reunião, né? A loja não é da Magazine Luiza, a loja é sua. A loja é minha. Então tá, gente. Vou parar de gravar aqui, vou lá no mercado. Em casa eu falo melhor com vocês, tá bom? Beijo. Chegando no mercado e olha só. Mas o coelhinho do João, ele já tá pronto já. Domingo já vai ter caça aos ovos, a cestinha, né? Vem. Então, gente, voltando do mercado, como disse o João, disse, ai mãe, que vergonha, todo mundo ficou olhando você gravar, né, filho? Diz oi pro pessoal ali tomando a coquinha dele. Agora deu uma esquentada, né, gente? Já comprei as coisinhas que te faltava, deu só duas bolsinhas. Comprei um chocolatinho que eu tava com vontade de comer. Mas sabe aquele chocolate que é caseiro, que é só chocolate, sabe? Assim, eu gosto desse chocolate. É chocolate de bombom que vem com recheio, eu não curto muito, não. Eu sou muito fã de chocolate branco também. Ah, eu adoro. Aí comprei um quatro cenourinhas ali de chocolate, que é chocolate puro, né? Sem recheio. E agora eu vou para casa. Aí eu quero conversar com vocês sobre a minha lojinha.
né? Agora eu sou uma afiliada da Magalu. É, a Magazine Luiza, ela teve as suas polêmicas, né? Que eu também concordei. É, os entendedores entenderão. Eu não vou explicar o que e o porquê. Mas é um trabalho, né, gente? É um trabalho, né? Eu tava precisando desse trabalho. E eu não fico olhando pra cara dela, né? Então, trabalho de casa, online, faço as minhas vendas. É, o dia todo postando foto de ofertas. Ela perdeu muitas vendas por conta, né? Como eu falei, entendedores entenderão, que eu também era a favor, né? Contra, né? Mas e hoje eu estou trabalhando para a pessoa. Mas enfim, eu trabalho, eu emprego. E aos pouquinhos vai indo, né, gente? Né? Faça a nossa vida, né? É uma luta diária. E. Mãe. Oi. A tampinha? Estamos chegando em casa. Ah, tá. Vou pegar a tampinha do João, tá, gente? Chegamos, gente! Desculpa se o meu áudio ficar ruim, tá? Meu celular tá meio já pedindo socorro. Socorro, socorro, mamãe. Compre um celular novo. Bom, gente, é esse chocolate que eu falei pra vocês. Chocolate caseiro. Eu adoro, adoro, gente, chocolate caseiro. Assim, ó. Amo. Comer chocolate. Muito boa, né? Acabou de jogar Free Fire agora. Acabou de jogar Free Fire. João é gamer. Tu nem grita, né? Violãozinho do Natan. Esse é o Natan, gente, quando ele era bem bebezinho, ó. Então, gente, já comi meu chocolate. E falando do marketing digital, né, que agora o nome é empreendedora digital, né? Eu caí de paraquedas nesse da Magalu. Eu poderia ter me afiliado também na Amazon, só que eu fui primeiro na Magalu. E assim, como eu vejo que dá trabalheira, gente, pegar as ofertas, postar no Instagram, postar no Facebook, postar no TikTok. Então, e hoje tá tendo muita oferta de celular, tablet. Então, como eu tenho o grupo, a gente tem um grupo do Telegram, o administrador do grupo manda fotos lá, né? Do celular, do tablet, tudo preenchido, preço, valor, quanto que era e quanto que tá hoje. Então, a gente cata aquilo e posta, né?
Mas eu já fiz duas vendas, né? Aí eu ganho por comissão. E daí eu ia me afiliar pela Amazon, mas no Instagram ele só permite botar um link só, né? Que fica na biografia lá. Então tem o um link da minha loja, que tem o meu nome. E não permite colocar outro link. Então tem que fazer um outro Instagram, outra coisa. Mas, ah, não, não, não. Só essa Magalu já tá me dando aqui, ó. E caiu do céu, né? Foi bom, né? Uma renda extra que vai entrar. Eu tava, como vocês sabem, tava sem trabalhar, né? No dia 2, agora que passou, fez 4 meses do. Que meu filho foi embora, né? Fez 4 meses. Eu fiquei bem ruim. Bem ruim mesmo, bem ruim. Muito, muito, sim. Chorei, acho que o dia inteiro. É uma coisa que não passa, né, gente? Não adianta. Não adianta. A morte de um filho, você acaba morrendo junto, né? Não, não adianta que não passa, não melhora. E daí tá assim, a minha mãe tá melhorando um pouco da trombose. Hoje amanheceu a perna dela um pouco inchada novamente, né? Tá inchada. Daí ela bota aquelas meias de compressão. Tem que usar essa meia direto agora. Toma os remédios para desentupir a veia. E é isso, mas se começar a doer de novo, não conseguir andar, tem que ir no médico novamente, né? Tem que ir no médico novamente. E aí, já tá friozinho na cidade de vocês? Como é que tá? Aqui tá meio termo, né? Amanhece congelando, depois de tarde esquenta, à noite esfria de novo. E é isso. Aí, quando eu cheguei em casa, daí já fui postar no meu Instagram, né? Vou deixar meu Instagram aqui, tá, gente? Fui postar no meu Instagram já as promoções, né? E vou fazer o meu merchan, né, gente? Vou fazer minha propaganda, né? Da minha loja. Tem produtos que na loja que tá escrito, né? Que na loja da Magazine Luiza. Digamos assim, é R$ 70 lá, mas para minha loja, tu vai pagar R$ 50. Então, eu acredito que compensa, entendeu? Tem muita promoção assim, celular de tanto é lá, mas se tu comprar na minha loja é tanto. É mais barato, bem mais barato. Eu fui comparar um sabonete, porque vende de tudo lá, tá, gente? É um supermercado, vende de tudo. Tem um sabonete da Dove que no mercado aqui perto de casa tava cinco e pouco, né? O sabonete. Eu não tive coragem de dar, gente. A minha mãe usa, né? Eu não tive coragem. E eu fui ver na Magalu ali no meu site, ele tá três e pouco. Olha a diferença, gente. Eu fiz muita comparação de preço, né? De celular, de sabão em pó, essas coisas assim, né? Realmente, não é um absurdamente mais barato, né? Mas tem coisa que é R$ 2 mais barato, né? Então, e é entregue em casa ainda, né? Entregue em casa. Então, quem quiser me chamar, quem quiser comprar qualquer coisa, entrega na sua casa, tá? É entregue na sua casa. O frete, dependendo do lugar, o frete é grátis, tá? O frete é grátis. Mas eles consultam lá o CEP da sua rua, a disponibilidade, né? Ou você retira o seu produto na loja mais próxima da sua casa, que eu acho que também compensa, se for para pagar frete, né? Ou você que sabe, né? Você que sabe. Então agora eu tô ocupando a minha cabeça com isso bastante, bastante mesmo. Até hoje é sábado, eu tô trabalhando. Pega a foto, edita a foto. Aí faz um texto, bota a musiquinha. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus do céu.
Mas é fácil, é o começo, né? Eu tô começando, então assim, não vou, né, vender 10 mil por dia. Não é isso, né? Não é assim que funciona. E ontem eu fiz um alerta no TikTok, né, sobre a depressão, fiz um alerta sobre os sinais. Tô trabalhando muito em cima disso, né? Que meu filho partiu por causa da depressão. Eu sinto muita falta dele, demais até, muita saudade, gente, muita saudade. Ainda sofro, ainda dói. Um dia isso vai passar, eu sei, mas até esse dia chegar, eu vou ter que aguentar essa cruz nas minhas costas, que é essa dor da perca do filho, né? Mas é isso. E aí, vocês, como é que estão? Está tudo bem? Está tudo certo? Está tudo numa boa? Está tudo com saúde, né? Isso é que importa. Problemas todo mundo tem, gente. Eu não sou o centro do mundo. Todo mundo tem esse problema. Eu tô aqui no meu apartamento, eu tenho o meu. No andar de baixo, a fulana tem a dela. A ciclana de cima tem a dela. Todo mundo tem o seu problema, né? Isso não tem como, né? A gente tem que conviver com ele, né? Tem que conviver. Alguns têm solução, outros não, né? E é isso. E eu vou deixar alguns cardzinhos aqui, tá? Da minha promoção. Aqui, deixar aqui. De celular, máquina de lavar roupa. Vou deixar alguma propaganda aí para vocês verem. Eu vou deixar o link da minha loja fixado no nos comentários. Gente, o nome da minha loja, meu nome é Raquel, né? Olha só. Mas aí tu tem que escolher o nome para botar lá, né? Eu botava Raquel. Ah, já tem. Raquel Duarte. Já tem. Raquel Frederico, já tem. Frederico Raquel. Duarte Raquel. Se meu bom, como é que eu vou fazer isso, gente? Aí eu botei assim, Megan Raquel. Deu, gente. Megan, Megan, Megan. A Megan, gente, é a noiva do Chuck. Não tem o Chuck, o boneco lá, assassino, o brinquedo? A Megan é a noiva do Chuck. Então, o nome da minha loja, quando vocês entrarem no site, vai estar lá: Megan Raquel. Tá bom, gente? Então, é esse o vídeo curtinho, né? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Fiquem com Deus. Acesse meu link. Acesse meu link. Tá bom, gente? É de confiança, tá, gente? É totalmente confiável, 100% confiável. Não precisa se preocupar em clicar em link. Não precisa, tá? Eu jamais vou botar alguém furada, tá? É da Magalu. É própria da Magazine Luiza. Mas eu vou deixar o link fixado. É só clicar no link. Cai direto na minha loja. Lá tem a. O negócio de busca lá, né? O que que você quer? Perfume, maquiagem, máquina de lavar, sabão, roupa, guarda-roupa, televisão. Tudo que você quiser. Tá bom, gente? Então, esse foi esse vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Esse vídeo vai pro Natan. Natan, ó. Saudade de você, meu filho. Chega a doer lá dentro da alma. Te amo, tá, querido? Beijo para todo mundo. Deus abençoe. Tchau, tchau.